Fala pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo no canal, pessoal. A dica de hoje é o seguinte, tá? Barulho no motor. Isso aqui é uma Fan 150 2014, tá? Peguei essa moto aqui zeradinha, filezinho, e do nada surgiu um barulho no motor, tá? Aquele barulho que você fala, porra, fudeu o motor da moto. O que que eu fiz, pessoal? Eu trampando de segunda a sexta, tá? Sem tempo de levar a moto em algum lugar, sem tempo de eu mesmo mexer na moto. Eu procurei informação e vi que tinha uma oficina boa ali no centro, né? E fui lá no final de semana. Fui no sabadão lá. Oficina bonita, né? De nome, tá? Cheguei lá, só tinha moto grande, carenada, tal. Aqueles motorzão enorme. Eu cheguei e falei com o cara lá, não sei se ele era o dono da oficina, né? Tava no escritório sentado. Falei, cara, tô com uma Fan ali, que tá com barulho no motor, cara. Tem como você dar uma olhadinha pra mim? O cara, bora lá, vamos dar uma olhadinha lá. Cara, o cara ligou a moto, tá? Colocou o ouvido ali no motor. Falou, cara, isso aqui é o seguinte, isso aqui é motor, tá? Eu falei, sério? Ele falou, mano, sério, isso aqui é motor. Falei, putz, cara, e quanto que fica pra fazer esse motor aí? Falou, cara, você vai gastar aqui uns R$ 2.000. Eu falei, e qual que é o prazo pra mexer e ficar pronto aí? Ele falou, cara, 2 dias aí pode vir buscar a moto, tá? Já tá pronto. Falei, caramba, cara, rapidinho. Ele, mano, rapidinho. Falei, beleza, eu vou levar a moto pra casa, vou pensar direitinho o que eu faço aí, qualquer coisa eu retorno aí. Ele falou, beleza. E fui, voltei pra casa pensando, falei, caramba, cara, gastar R$ 2.000 nessa moto, acabei de pegar a moto, tem pouco tempo, né? Queria gastar esse dinheiro aqui agora. Conversando com um amigo meu, eu falei, amigão, tem um lugar que você leva a sua moto pra você me indicar e tal. Ele me indicou a oficina de bairro, entendeu? Uma oficina aqui perto do bairro onde eu moro. Ele falou, cara, leva lá, que eu levo minhas motos direto lá. O cara é gente boa e tal. Eu falei, beleza. Catei um dia na minha folga, levei a moto lá. Cara, você não vai acreditar. Quando eu estacionei a moto em frente da oficina, eu comecei a caminhar em direção à oficina. O cara já falou, cara, esse aí é motor. Eu falei, tá, pô, o cara aqui é foda, hein? Eu falei, mano, bom dia, tudo bem e tal. Tem como dar uma olhadinha na minha moto? O cara falou, cara, é o som que eu escutei aqui de dentro. Aquilo ali é motor. Vocês não querem dar nem uma olhadinha, dar uma volta com a moto? Eu falei, não, eu já escutei, cara, é motor. Eu falei, quanto que eu vou gastar pra fazer esse motor aí? Ele falou, cara, você vai gastar aí uns R$ 2.000. Eu falei, caramba, eu não contei pra ele que tinha levado em outro lugar, né? Não contei. Peguei as duas informações, falei, não, beleza, cara. Vou pensar direitinho o que, que eu faço aí, né? Não tô sem dinheiro pra mexer na moto agora. Não achava que era esse valor, não sabia o que que era, né? Só um orçamento, não, beleza. Voltei pra casa, falei, caramba, cara. Dois caras falou pra mim que era R$ 2.000, cara. Dois caras falou pra mim. Porra. Agora, pessoal, vou te contar qual que era o defeito dessa moto aqui, vocês não vão acreditar, cara. O barulho que ela fazia era um barulho de... Puta, tá batendo biela. Pessoal, é o seguinte, o problema dessa moto era apenas o esticador da corrente, cara. Isso daí, era apenas o esticador da corrente. Eu troquei o esticador, troquei aqui em casa mesmo, eu troquei o esticador da corrente e a moto ficou zerada, zerada, silenciosa, cara, silenciosa. Eu gastei menos de 100 reais e acabou o problema dessa moto. Pessoal, então a dica que eu deixo pra vocês é o seguinte, cara. Se a moto de vocês, esse modelo de moto aqui, que é comum fazer barulho no motor, tá? É comum. Não vai diretamente no primeiro mecânico. Leva uns 3 no mínimo, tá? Pra você ver qual que você sente uma confiança ali pra estar fazendo o serviço, beleza? E a dica foi essa. Se inscreva no canal, tamo junto e é nóis. Fui!